E aí, pessoal, agora nós vamos fazer o quê? A nossa revisão para a avaliação. É uma revisão tranquila, você tem que sempre pensar leitura, interpretação. Ah, não interpretou direito? Anota os dados, olha as unidades, deixa tudo pronto, depois você vai fazer conta. Então, não se antecipe, não se agonie para resolver a avaliação, faça com calma. Uso da calculadora, calculadora só faz conta, né, gente? Você tem que organizar, então é liberado. Só tem que pensar que alguns cálculos você tem que saber fazer. Você não vai estar utilizando calculadora em concurso em outros lugares. Aqui o que conta é o aprendizado, o desenvolvimento e a organização da questão, tá bom? Então vamos começar? Então, revisão, aula 17. Revisão geral da unidade 1. Física do terceiro ano. Aqui nós vamos ter eletrostática parte 1 e parte 3, força elétrica parte 1 e campo elétrico parte 1, corrente elétrica e tensão elétrica. São conteúdos bem ligados, né? Um já vai puxando o outro. Aula 2.1, eletrostática parte 1. A aula falou de quê? Eletrização e processos de eletrização, atrito, contato, indução. Bom, a eletrização, os processos de eletrização são métodos onde um corpo deixa de ser eletricamente neutro e passa a estar carregado positivamente ou negativamente. Aí o que que você pensa? Quando nós falamos carregar um corpo, é uma opção que você tem. Ou você, esse corpo, na realidade não você, né? O corpo, ele vai doar elétrons ou ele vai receber elétrons. O elétron é o quê? Negativo. Então, se eu arrancar elétrons de um corpo, ele vai ficar carregado positivamente, ele perdeu o negativo. Se o corpo receber elétrons, ele está recebendo negativo. Então, se recebe negativo, fica eletrizado negativamente. Lembrando que o próton e o nêutron, que está lá no núcleo, né, bem junto, eles não se movem. Beleza? Então vamos continuar. Então aí você percebe, né? Lógico que aqui é somente uma ilustração, né? Aqui o elétron se movendo e aqui dentro, né, eu teria os prótons e os nêutrons ligados e lógico aí com uma força muito, muito, muito grande. Eletrização por atrito, como o nome já diz, quando esfregamos dois corpos. Alguns elétrons migram, saem, né, de um corpo para o outro, certo? E aqui nós temos uma tabela triboelétrica que fala é aquele que tem mais facilidade de doar elétrons e aquele que tem mais facilidade de receber. Como é o processo de atrito? Esfrega ali. Então, o que que aconteceu? A barra cedeu elétrons para o pedaço aí, pode ser o pano, uma lã, ou o papel, toalha, papel higiênico também. Então, se você vê aqui, ó, o algodão, por exemplo, vamos supor aí que é algodão. Tá aqui, algodão, certo? Então, o algodão, ele tem mais tendência a receber elétrons. Então, por exemplo, se essa barra é de vidro, então tá aí, ó, o vidro positivo, né? Acabou ficando positivo e o algodão negativo. Então, o processo de eletrização por atrito é bem simples e direto. Se você esfregar um objeto em outro bem rápido, o que acontece? A quantidade de elétrons que vai sair desse vai para esse. Igual, igual. Então, o que acontece? Eu perdi aqui menos 2 coulomb, esse recebeu menos 2 coulomb. Esse ficou negativo porque recebeu e esse ficou positivo porque cedeu elétrons. Fica com a mesma quantidade de carga, sinais opostos. Um positivo e um negativo, certo? Um todo negativo porque recebeu e um todo positivo porque perdeu. Vamos lá, continuando? Então aí o processo de eletrização por atrito, bem simples e bem direto, né? Aqui a tabelinha, se você quiser fazer algum experimento, você vai acabar encontrando aí. Bom, eletrização por contato. Contato é o que? Tocar, né? Então, este tipo de eletrização ocorre quando um corpo condutor está carregado. Pelo menos um tem que estar carregado.
e entra em contato com outro corpo. Esse não precisa estar carregado, ele pode estar simplesmente neutro. Parte da carga irá ser transferida para o outro. Então, o que, que acontece? Olha só, você vai encostar. Só que para isso, vamos supor que eu tenha aqui quatro cargas, aqui está carregado positivamente, certo? Então, ou melhor, vamos fazer com elétron, já que eu falo tanto do elétron, vamos fazer com elétron, né? Então, todo, vamos lá. 1, 2, 3, 4. Então, ele tem quatro cargas negativas. O que, que eu vou fazer? Eu vou encostar. Quando eu encostar, o que, que vai acontecer? Aqui eu tenho que apagar por causa do efeito, né? Então, apagar aqui. O que, que vai acontecer? Vai ficar duas cargas nesse e duas nesse. Por quê? Eram quatro e a área tem que ser distribuída igualmente, né? A área dos dois, vai cada um, se são iguais, vai ter metade e metade. E depois o que, que eu faço? Eu afasto novamente. O que, que acontece? Vai ficar dois nesse aqui e duas cargas nesse daqui. Então, pessoal, olha só. Toda vez que você tem a eletrização por contato, pelo menos um tem que estar carregado. Você não vai conseguir carregar dois corpos neutros, né? Neutro você sabe que tem a mesma quantidade de carga positiva e de carga negativa. Tocou, o que, que acontece? Se esse aqui tinha quatro elétrons sobrando, ele vai passar dois para um, dois para outro, enquanto está em contato, né? E quando você separa, ele permanece aonde ele foi, 2, 2. Aí você pensa, professor, mas se eu tiver... Vamos dar um exemplo bem rápido, vamos voltar lá. Então, olha só, no slide, o que, que acontece? Você vai ter um exemplo. Vamos lá para o slide, gente? Então, olha só, quando você está aqui, ó, vamos supor que você tenha 4 negativos e 2 positivos. Aí você fala, professor, mas como é que vai ficar isso? Eu vou voltar aqui, ó. 4 negativos e 2 positivos, certo? Tenho que somar. Quando eu encostar, olha o que, que acontece. Quando eu encosto, esses quatro vão fazer o quê? Olha só, vai cancelar. Olha só, vai cancelar um negativo. Vai cancelar um negativo e vai sobrar esses dois. Por quê? Um par, quando eu tenho um par elétron, carga negativa e carga positiva, ela se anula. Então, esse aqui, ele se anulou. Como eu tinha 4 de um lado e 2 do outro, o que, que acontece? Vai ficar somente 2 negativos, um em cada. Então, pessoal, o que, que eu estou dizendo? Eu estou dizendo que se eu tenho 4 negativos e 2 positivos, esses 2 positivos vão anular 2 negativos e vai sobrar 2. Esses 2 vão se distribuir, vai ficar um num lugar e outro no outro. Lembra... Um positivo cancela um negativo. Se eu tenho 10 positivos, 5 negativos, a metade vai ser cancelada. O restante que vai ter uma distribuição, tá bom? Então vamos continuar lá. Sempre prestando atenção nisso. E a eletrização por indução. O que é eletrização por indução? Pode ocorrer sem contato. Ela necessariamente não precisa tocar. Então olha só, se eu aproximar, esse é positivo, certo? Ele vai puxar negativo e vai... afastar o positivo. Só que lembra que esses dois aqui estão carregados, na realidade estão neutralizados, aproximou a barrinha, sinais opostos se atraem, sinais iguais se repelem. O que, que acontece quando eu afastar? Ah, aqui já tinha, olha, nem... Ainda bem que está igual, ó. Então, olha só, está aí, ó. Aproximo, o que, que acontece? Ele atrai negativo e afasta positivo. Aí eu vou afastá-lo novamente, ó. O que, que acontece quando eu afastar? Ficou e eu afastei a barra. Então, permaneceu a carga neles. Então, eu fiz uma eletrização por indução. Agora, se eu tivesse apenas... Olha só, gente, quando eu tiver assim, ó, eu tenho uma aqui, neutro, e uma barra carregada, quando eu aproximo, ele separa as cargas, sem tocar, tá? Não pode tocar. Aproximei, que é esse contato. Aproximei, separou, eu afastei, volta a neutralizar. Por que que nesse caso não aconteceu? Porque ele simplesmente jogou cargas positivas para o outro e a negativa ele atraiu, ali perto ainda. Quando separou, permaneceu onde estava. Aí eu tirei a barrinha de perto e eles ficaram neutralizados. Então é só você ir fazendo um raciocínio lógico aí que dá certinho. Então vamos lá, continuando. Então beleza. Agora nós vamos falar... de carga elétrica, lei
de Dufay e quantização da carga, né? Então, carga elétrica é a carga de um elétron, ela é quantizada. A carga de um elétron, se for elétron, é negativo, certo? Que seria o elétron. Se for o próton, é positivo, 1,6 vezes 10 a menos 19. Do próton, só com o sinal positivo, né? E permanece aí. Se for o elétron, é negativo. Ah, professor, dependendo, em alguns locais você não usa o sinal, em outros você já utiliza. O elétron é negativo e o próton é positivo. Lembrando aí que isso é colocar a carga. E o nêutron é neutro, né? Na realidade, ele tem alguns quarks ali dentro deles, mas ele se cancela. São partículas dentro do nêutron e do próton. Lembrando, carga do elétron, carga do próton, 1,6 vezes menos elevado a menos 19. Só que um é positivo e o outro é negativo. 1,6 vezes 10 a menos 19. Bom, a lei do Dufay fala o quê? Cargas elétricas de mesmos sinais se repelem e de nomes contrários ou sinais contrários, né, se atraem. Positivo, positivo, negativo, negativo. Então, olha aí, ó. Sinais iguais repelem e sinais contrários se atraem. Então, bom. A quantidade de carga elétrica total será sempre um número inteiro vezes o número da carga elétrica de um próton. Então, olha só, N vezes E. O que que isso quer dizer? Se eu tenho 10 elétrons ou 10 prótons, vai ser 10 vezes 1,6 vezes 10 a menos 19. É isso que eu tenho, N vezes E. Número de elétrons ou número de prótons vezes a carga elementar. Aula 7.1, força elétrica, parte 2. Aí, introdução e a lei de Coulomb, né? Que aí trata de força. Aqui você percebe que cargas similares se repelem, a que nós acabamos de falar, e de sinais contrários se atraem. Essa é a equação, uma constante eletrostática, né? Q1 vezes Q2, módulo, não vou usar o sinal é só para saber se se está repelindo ou se está atraindo somente, só serve para isso a carga, para vetorialmente saber se está atraindo ou repelindo. Na equação não uso o sinal, R a distância ao quadrado, né? A força é inversamente proporcional ao quadrado da distância. Então aqui o que representa cada um? Força é dada em newtons, a constante eletrostática, newtons metro quadrado e coulomb ao quadrado, são as unidades, né, que vai ter, que é exatamente 9 vezes 10 a nona. Q maiúsculo é a carga elétrica em coulomb e D é dado em metros, né, que é a distância. Bom, a intensidade da força de interação entre duas cargas, essa interação entre duas cargas elétricas pontuais, né, pontiformes, é proporcional ao produto das cargas, inversamente proporcional ao quadrado da distância entre elas. Então, o que que significa? Olha só, a força ela é diretamente, se eu aumentar o valor de qualquer uma das cargas, aumenta a força, porque está na parte de cima. Se eu aumentar a distância, essa força vai diminuir em relação ao quadrado da distância. Então, aqui é bem simples, pessoal. Se eu tenho uma certa distância, está aqui, eu dobro essa distância, eu vou diminuir 4 vezes, porque é 2 ao quadrado. Se eu tenho uma distância que eu triplico, vai ser 3 ao quadrado, que vai ser o quê? 9 vezes. O que que vai acontecer com a força? Se você aumentar 9 vezes a distância, a força vai diminuir 81 vezes, porque é 9 ao quadrado. Beleza? Então, vamos continuar lá. Então, aí sempre lembrando que é inversamente proporcional. Aí, nós vamos falar de campo elétrico. É muito parecido com força elétrica. Então, olha só, campo elétrico, toda região que uma carga geradora de intensidade Q possa influenciar em todos os pontos estabelecidos do espaço, uma carga de prova de intensidade, por exemplo, Q minúsculo, de forma que esta fique sujeita a uma força de interação, atração-repulsão, exercida.
Então, o campo é E igual a força dividido pela carga. Então, aqui você tem. Então, pessoal, bem rapidinho aqui, o que que acontece? Se você tem uma carga, ela gera em todo o espaço ao redor dela, esfericamente, vamos dizer assim, esférica, né? Então, qualquer ponto que você colocar dentro do campo elétrico dela, ela vai exercer uma força se tiver outra carga. Se não tiver, continua tendo campo, todo o tempo. O que que eu faço? Se eu colocar uma carga, eu vou saber se aqui é positiva e ela é positiva, repele, empurra, né? Se ela é positiva e essa é negativa, vai atrair, beleza? Então, vamos continuar. Então, aí, campo elétrico bem simples, né? E outro, é bem parecido quando nós olharmos a equação de campo. Vetor campo elétrico. O que que acontece? Quando a carga é positiva, que está gerando, e a carga de prova é positiva, força e campo têm a mesma direção. Quando a carga é negativa e a carga de prova... A carga geradora é negativa e a carga de prova positiva continua tendo a mesma direção e sentido a força e o campo elétrico. Só mudou de sentido, mas as duas têm direção e sentidos iguais. Se a carga de prova é negativa, aí nós vamos ter campo em uma direção e sentido oposto ao da força. A direção é a mesma, mas o sentido é oposto. Bom, campo elétrico no interior de uma esfera, então aqui é só mostrando, né, que dentro de uma esfera o campo ele vai neutralizar dentro ali, se você tiver uma casca esférica, mas é só uma questão de... E outra, prestar atenção no gráfico, né? Isso aqui é essencial, o gráfico em forma aí de curva, né? Bom, corrente elétrica, então a corrente elétrica é muito simples. Fizer o quê? Colocar uma diferença de potencial e gerar um campo elétrico, o que que acontece? Eu vou ordenar, porque se você olhar embaixo, está totalmente desordenado, indo em todas as direções. Eu criei um campo elétrico vai ordenar e essas cargas vão se mover em uma direção. Então, esse é o efeito do campo elétrico, certo? Efeitos e tipos de corrente, no caso, né? Tipos de corrente elétrica. Os principais efeitos são... Efeito térmico, aquecimento, efeito químico, efeito magnético e efeito fisiológico. Né? O magnético gera um campo magnético, fisiológico é a questão do choque aí no ser humano. Existe a corrente contínua e corrente alternada. Contínua, todo tipo de baterias, e corrente alternada que vem da usina hidrelétrica e chega até sua casa pela tomada. A corrente elétrica ela é bem simples, só é dividir o módulo da carga pelo tempo. Quantas cargas passam em determinado tempo? Lembrando que Q é N vezes Z, né? Então, o que que eu vou ter? Eu vou ter aqui, eu posso substituir se eu quiser, né? Se me der a carga, quantidade de carga eu não preciso, mas se eu não tiver, for dado o número de elétrons e a carga elementar. Uma pilha seca é só como ela é constituída, bem básico aí. Tensão elétrica, lei de Ohms, foi uma das últimas aulas que nós vimos, né? Então, tensão elétrica é a diferença de energia estabelecida entre dois pontos que motivam a movimentação de cargas elétricas, gerando corrente elétrica. Então, aí, a tensão é a energia com que sai e a energia que a carga tinha, né? Aqui é bem tranquilo, né? Resistor ômico, ele é linear... E se ele não for linear, ele não é ômico, né? Porque aí vai ter uma curva, vai ter valores de resistência diferente para tensão e corrente diferente. Então, resistor ômico, ele é linear. E onde, né? Aqui você vai ter V, que é a diferença de potencial em volts, corrente elétrica em amperes e resistência em ohms. Se você quer um, o que que você faz? Se eu quero V, multiplico R vezes I. Se eu quero o R, eu divido V por I. E se eu quero I... Eu divido V por R. Então, aí, bem tranquilo. E para finalizar, um circuito simples, né? Que eu tenho um resistor, a representação. O sentido convencional da corrente elétrica é do positivo para o negativo, convencional. O real é os elétrons que se movem, então, sentido negativo para o positivo. Certo?
Então, pessoal, olha só, desejo uma boa prova, né? Boa prova, não é boa sorte. Boa sorte é, vai que você estudou, só a metade cai a metade, é sorte, né? Então, boa prova para quem estudou, boa prova para quem se dedicou. Então, vai lá, leia com calma, preste atenção que com certeza vocês vão se sair bem, beleza? Então, até mais!